E aí, pessoal, beleza? Então, eu vou comentar aqui sobre um projeto que eu desenvolvi. Acabei de fazer ele. Sobrou tudo isso aqui de componente. Eu nem guardei ainda. Para montar esse circuitinho aqui, ó. Que bacana. Isso daqui é um controle para uma fita RGB de LED, aonde vai fazer um efeito luminoso com base no som. Como eu já ia arrumar essa caixa aqui, tava com problema nesse alto-falante, eu já consertei, não era nada grave. E é uma caixa bonitinha, tem um acrílico aqui, uma tampa. E só que eu acho que ela é muito apagada. Eu pensei em colocar uma luz, qualquer coisa, né, para deixar bem bacana. Só que eu não queria que fosse uma luz que ficasse acesa direto, né? Então, eu queria que fosse alguma coisa relacionada ao som. Só que a gente conhece já. Você pode até pensar, mas tem já algumas fitas. Basicamente, essas fitas que tem no mercado usa esse sistema aqui. Esse daqui é um projetinho que eu já tinha feito há algum tempo. Eu vou usar como exemplo. Ele pega uma certa frequência do som e faz esse efeito aqui, que é o chamado bar graph ou voometer. Bom, tem vários nomes para isso aqui, efeito luminoso, né, com LED e tal. Só que eu acho que isso daqui já está muito batido e pela ideia que eu tive, eu acho que vai ser bem mais legal do que isso aqui. Vai acompanhando aí. Bom, a gente tem graves, médios e agudos no som. E o vermelho, o verde, o azul. Aí eu posso associar o vermelho com os graves, o verde com os médios e o azul com os agudos. Isso daqui vai me dar um efeito que os graves são quentes, ou vermelho, e os agudos vai mais para o azul, né, o mais frio. Eu tive essa ideia, achei bem bacana, né, e resolvi montar esse circuito. Então, como base inicial, o interessante é que na entrada do áudio exista um compressor, porque uma coisa que eu acho também bem chato é quando você aumenta o volume, ele fica no seu máximo. Né, ele chega lá no pico e fica. Então você tem que manter numa certa faixa de volume para ele funcionar bem. Já pensando nisso, já projetei esse circuito aqui tendo um compressor no início, aonde vai ceifar mesmo o áudio. Você pode tacar o volume no máximo que o compressor vai cortar. Depois vai para o amplificador para amplificar esse sinal que foi ceifado. Ele vai estar tá bem pequenininho aqui. Então vai ser amplificado, então vai ser independente do volume de entrada. Ele amplifica aqui dentro e aqui dentro distribui para três filtros. É o filtro de baixa, passa baixa, o filtro passa faixa, que eu estipulei em 700 Hz, e um filtro passa alta. E esses filtros vão ter os seus drivers conectados na fita RGB. Então, com base nisso, aí eu desenvolvi esse circuito aqui, que nesse fio azul aqui é a entrada, aqui é o compressor, aí manda para esse integrado aqui, ele tem quatro amplificador operacional. Então dá para fazer os três filtros, faz os três filtros usando uma porta cada um e um para o amplificador. Deu certinho para fazer o circuito aqui. E daqui jogando para cá para os drivers, aonde é conectado na fita. Aí essa fita eu vou instalar aqui na caixa, depois a gente vai ver como é que vai ficar. E esse aqui é o esquema do projeto. Eu vou deixar disponível aí no link. Você clica e você já vai ver, vai abrir para você. Esse simulador é online, então ele já vai abrir prontinho aí para você. Eu achei bem bacana isso daí. E vai dar para você brincar aí, você conhecer o funcionamento e fazer até alterações que você queira. Lembrando que esse daqui é a primeira versão do esquema que eu fiz. Eu já fiz várias modificações no projeto, tá? Para chegar no resultado que eu esperava. E eu vou deixar essa tarefa para você também. Lembrando que o simulador funciona no seu modo ideal, né? A hora que você passa para o real, o funcionamento não corresponde identicamente com o que a gente está vendo aqui. Serve só como uma referência para a montagem do projeto. E vai dar para mim explicar aqui também, basicamente, o funcionamento. A gente tem aqui a entrada do áudio, aonde passa por esse compressor e limita essa tensão
vai ser bem limitada aqui. Isso significa que, independente do volume que você coloque, ele vai estar sempre controlado, não vai ter aquele problema do overshooting, né, que fica os LEDs sempre acesos porque você aumentou o volume, não vai ter esse problema, a não ser que o volume seja baixo demais, aonde não é, o amplificador aqui não pegue o sinal, aí não vai acender os LEDs, só isso, tá? Mas amplificou um pouquinho o volume, eles já vão começar a capturar, porque esse amplificador aqui, ó, ele tem um ganho bem alto. Como é um efeito visual, não tem o problema da clipagem, o mesmo problema que a gente tem no áudio, né? Que a gente começa a escutar pipoco, começa a escutar falha. Então, esse amplificador, como é para efeito visual, ele joga lá em cima a amplificação desse sinal para justamente ser distribuído aqui entre os filtros, que é um filtro passa alta, um passa faixa e um passa baixa. O filtro passa alta é um filtro ativo, todos eles são filtros ativos, tá? E é um filtro CR de primeira ordem, bem simples, um ganhozinho de 2 aqui, tá? O filtro passa faixa já é um filtro de segunda ordem, um pouquinho mais complexo, mas também simples. E a gente tem aqui uma inversão do sinal, ele é um amplificador inversor também. Então aqui na saída a gente tem em média 6 volts, tá? Porque ele é alimentado com 12 volts, né, esse circuito integrado. E aqui um passa baixa, aonde eu inicialmente fiz aquele tradicional RC, mas ele entra em conflito aqui com o passa alta. Então foi preciso fazer um filtro LR, tá? E como o resistor aqui tem que ser baixo, a gente aumenta um pouquinho o ganho. Aqui já é um resistor de 5K, 5x1, tá? Então tem um pouquinho de ganho aqui no sinal, porque acaba perdendo bastante aqui, tá? E assim, dessa maneira, já não dá conflito entre o passa alta e o passa baixa, tá? E aí depois vem a etapa dos drivers, que são simples, né? No caso, ele pega aqui o sinal, passa por um diodo, um capacitor, e essa resistência aqui descarrega o capacitor. Isso serve para suavizar um pouco o sinal e a gente ter um efeito melhor do brilho no LED na saída. E são feitos para todos, com exceção aqui do passa-faixa, que corta o sinal DC com esse capacitor, porque como a gente tem 6 volts aqui saindo direto, mesmo com ele sem sinal de nenhum na entrada, né, ele precisa eliminar esse DC para passar só o que interessa para a gente, que é a frequência. E essa frequência vai ser retificada, filtrada, e a gente tem o sinal aqui dos médios no LED verde. E aqui no LED vermelho, a mesma coisa do azul lá em cima, passa por um diodo, capacitor, e descarrega o capacitor. Esse daqui serve para frequências baixas, ok? Então a gente tem aqui um princípio de funcionamento, dá para você entrar aí, brincar com o circuito, fazer experiências, entender o seu funcionamento, ok? E é isso aí, vamos continuar com o projeto. Vamos dar uma olhada? Eu vou colocar 100 Hz. Já acendeu vermelho. É a baixa frequência, né? E essa baixa frequência, ela vai até uns 300, mais ou menos. De 100 a 300, fica no vermelho. A amplitude está em 190. Eu vou baixar aqui para 100 milivolts. 100 milivolts, 300 Hz, né? E mudou um pouco a cor porque o verde já começou a atuar. O verde eu estipulei em 700 Hz o topo dele. Então eu vou aumentar agora, ó, 400, 500, 600, 700. Agora a gente não tem mais nenhum vermelho, tá só o verde. E agora vamos pro azul. Vou subindo. Agora o verde começa a apagar, o azul começa a acender. E o azul ele entra completamente quando fica no 1500. 1500 fica puro azul. E daí para cima agora é só azul, né? Todas as faixas acima disso eu considerei como agudo. E uma faixa específica aqui, ó, é de verde, a 700, e baixando mais que isso, entra o vermelho, que é os graves, né? E se baixar muito, se entrar abaixo de 60 Hz,
Aí ele até começa a piscar porque, na verdade, os nossos olhos conseguem enxergar já, né? Acima disso, a gente já não consegue identificar eles piscando, mas na verdade eles estão piscando muito rápido. E por aí vai. Bom, agora vou colocar aqui para testar, né? Se a gente tem realmente essa resposta. Muito legal isso, né? E agora eu vou colocar um outro teste. Então você vê que quanto mais agudo, mais ele fica, vai para o azul, e quanto mais grave, vai para o vermelho. Então, com base nisso, dependendo da música, você sabe se é uma música que ela é mais grave ou mais aguda. E o efeito fica bacana. Vou colocar agora a música. O problema de colocar vídeo online são os direitos autorais. Então, se a gente bobear, perde um trabalho inteiro, demora para fazer o vídeo e tal. Então, para não ter esse problema, eu já vou colocar a música de Chiptune. São músicas que não tem tanto problema com esse negócio, sabe? Muito louco. Vamos ver outra. Essa daqui. Essas músicas eletrônicas mexem bastante com a frequência, né? Então você pode perceber que tem a hora do verde, a hora do azul e a hora do vermelho, ó. Muito louco. Agora vamos colocar uma música mesmo, que essa daqui eu sei que não tem direitos. Deixa eu ver aqui, essa daqui. Ó, quando entra a batida grave, ele vai pro vermelho. Eu achei que esse sistema de efeito visual ficou muito melhor do que qualquer outro tipo, porque o princípio de funcionamento é com base no tamanho das ondas. Então, se a gente tem. Deixa eu ir para um lugar iluminado aqui. Se a gente tem o vermelho, o verde e o azul, então se a gente conseguir trabalhar na hora que bater os graves,
eles não vão bater sempre no limite, eles têm a sua intensidade, então, né? Eles têm uma intensidade, considerando que este daqui seja o pico, também tem uma faixa, uma tolerância para menos e para mais. E assim com os outros também, né? No caso, o verde e o azul, né? Então, se você pegar a junção dessas ondas aqui, se os três, o grave, o médio e o agudo, eles estiverem no seu pico, a gente vai ter o branco. Então, a partir daí, a gente tem todo quanto é tipo de cor com base nessas três faixas, que são os graves, os médios e os agudos, né? Eu achei que vai ficar bem bacana esse tipo de iluminação. E pelo resultado aqui, eu já gostei bastante. Coloquei algumas músicas aqui bem bacanas para testar. Infelizmente, eu não posso colocar elas por causa dos direitos autorais. Mas eu vou montar a caixa agora e a gente vai ver o resultado final. Terminei a instalação da fita de LED. Ela está aqui atrás dessa faixa preta, virada lá para dentro. Então não dá para ver ela daqui de fora. Mas a hora que ela acender, ela vai refletir no, nos alto-falantes, vai dar um efeito bem bacana. Depois a gente vai conferir. O circuito eu deixei aqui dentro dessa caixinha, que é onde ia o amplificador original da caixa, né? Que é muito fraquinho. Eu vou aproveitar e fazer um upgrade, colocar um módulo mais potente e aproveitar o buraco dela aqui. Né? Inclusive os buraquinhos da chapa que eu aproveitei para passar os fios para conectar no módulo. E o módulo, eu ia usar esse daqui inicialmente. É uma cortesia da Casa do Som. É uma loja que tem no Japão. Eles vendem e instalam. É uma loja bem bacana. Para quem está no Japão, eu recomendo dar uma visitada lá. E eles têm um serviço bem bacana. Eles têm vários módulos lá bem interessantes. Tá? Só que aí eu optei para colocar esse módulo aqui na caixa e deixar esse outro aqui para a oficina, né? Porque eu rodo o som aqui dentro também. E vamos lá, no circuito, eu optei por deixar na protoboard mesmo, onde os componentes são encaixados, porque como é um protótipo, eu vou fazer experiências e tal, então eu acho que é bem interessante deixar assim, não usar plaquinha nem soldar, que seria o ideal, né? Para um projeto fixo. Para ela não ficar ligada direto, como o fio vermelho e o preto aqui está conectado no módulo e eles vão direto para a bateria, o acionamento é feito pelo remote. Então eu aproveitei o remote, conectei a esse relé que vai liberar a alimentação para o circuito. Então não vai ficar ligado direto gastando bateria, né? E a conexão eu fiz assim. Eu internamente aqui já liguei o canal L, né, o 1 e o 3 juntos e o R juntos também, para não ficar aquele monte de plug por fora. Aí na saída a gente vai ter também saídas iguais, né? Tanto para L quanto para R. O canal 1 vai ser igual ao 3 e o 2 igual ao 4. Então eu conectei o 3 e o 4 aos alto-falantes e o que vai para o circuito eu peguei em modo bridge. E fiz aqui um somador, aonde eu vou tirar a diferença aqui entre eles. Inicialmente eu ia fazer um somador resistivo, aqueles que a gente faz conversão de estéreo para mono. Não sai muito bacana o resultado. Diminui bastante a sensibilidade do circuito e também o casamento aqui do sinal não bate muito legal. Então o que que eu fiz? Eu fiz um somador capacitivo mesmo. E com valores diferentes. Então aqui eu tenho 2,2 microfarads e aqui eu tenho 3,3. Eu já fiz o teste na saída aqui para cada canal, dá mais ou menos 50 volts. Então aqui a gente tem picos de mais ou menos 100 volts. Só que cada capacitor aqui é 200 volts. E como eles estão em série, então isso daqui somado dá uns 400 volts. Então eles aguentam o tranco. E a gente pega só um sinalzinho de diferença aqui. Eu poderia ter ligado num canal só,
Mas eu não achei bacana, não, porque tem uma música ou outra que muda, né, para um canal, para o outro. Então, a hora que mudaria para um canal e só o outro tocasse, aí o efeito de luz ia parar, né? Então, eu optei por deixar assim, somando os canais. E o bacana é que, como é o mesmo áudio e cada canal aqui tem seu controle, aliás, o 3 e o 4 têm o controle deles. E o 1 e o 2 têm o controle deles. Então eu posso fazer o controle para o áudio e o controle para a iluminação. Então fica bem bacana desse jeito. Então agora eu vou fechar e depois vou fazer os testes. E aí a gente acompanha o resultado, beleza? E pronto, tá aqui. Já fixei o módulo aqui na lateral. Ele é quase o tamanho da lateral toda da caixa. Já deixei também conectados os fios. Aí, no caso, o que está energizado aqui já é a bateria, simulando como se fosse a bateria, né? Só que o módulo só liga mesmo a hora que entrar o remote, que eu coloquei aqui no botão do lado. Então, eu vou apertar agora, ó. Liguei. Então, agora eu vou apagar a luz e vou colocar algum áudio aqui para a gente ver como é que está aqui o efeito, né? Também estou curiosíssimo. Eu vou colocar primeiro um áudio de teste, tá? Left channel. Right channel. Left channel. Você percebe que tem uma diferença entre canal direito e canal esquerdo, que é justamente por causa daquele somador capacitivo que eu fiz, que os capacitores são um diferentes do outro, né? Então dá uma pequena diferença aí na frequência também. Mas nada que atrapalha muito, né? Então eu vou colocar algum áudio agora. Eu vou começar com essa daqui, ó. Coisa linda. Mas tá muito show. Legal, eu vou colocar outra agora. Muito show de bola. Eu vou colocar uma música agora que testa bastante o grave. Meu Deus. Eu tenho que abaixar um pouco que tá chacoalhando tudo aqui. Mas está muito lindo. Agora vamos ver uma outra música aqui. Deixa eu ver. Tem uma música aqui que ela é um tributo para uma música chiptune, só que ela é em estilo guitarra. Eu vou pular já para a parte do solo. Thank you.
Coisa linda! E é isso aí, tá testado. E agora o próximo passo é instalar ela no carro. Eu gostei também que a intensidade da luz para fora da caixa não é forte. Ou seja, é uma coisa que não chega a incomodar quem estiver dentro do carro e tampouco fora, né? Então a gente precisa ver isso daí depois, como é que fica. Vamos lá? E tá aqui instalada a caixa agora, tá no carro. Deixei ligado aqui para fazer o teste. Aproveitei que tá de noite já, que dá para ver melhor o resultado. Uma música sem direitos autorais, né? Para não ter problema. Só que é uma música bem aguda, né? Então ela tem bastante azul. Na batida, ela fica vermelha. Vou colocar uma outra aqui rapidinho. É isso aí, gente. Falou, um grande abraço e até o próximo vídeo.